machucou? Não. Ainda bem que não aconteceu nada. Ai. Ai, burro! Nós estamos sem sorte. Que hora que nós vamos chegar na igreja hoje? Nós não temos mais tempo. Eu acho que esse cara tá abandonado, viu? Tá mesmo. Arranca a roda dele e bota no nosso. Tu acha que deve, né? Vai. Vamos, rapaz, vamos logo. Depressa, Betão. Essa hora nossa filha já deve estar casando. Quer calar essa boca aí? Não vai querer fundir minha cuca hoje, né?
É, carro de pobre é uma desgraça mesmo. Mas o que é isso, meus filhos? Que barulho é este? Foi a buzina que disparou essa vigária, mas nós já consertamos. Ah, que a buzina esteja enguiçada, tá certo. Mas o que eu não quero é brincadeira aqui na porta da igreja. Pera lá, o senhor também já tá engrossando, né? Ninguém tá brincando. Nós viemos assistir o casamento da nossa filha. Ah, a mocinha do circo? Desculpe seu quarto, mas ela tem nome. É, e chama Cláudia. Infelizmente vocês chegaram atrasados. Acabaram de se casar e foram embora pra casa. Tá vendo, eu disse que nós ia chegar atrasado. E fica aí chorando, pamonha, ah, vambora. Ah, vem, vai. É de manhã, vou trabalhar.